Então, tendo terminado aquela parte onde a gente falou sobre o modelo lógico e o modelo relacional, toda essa parte, né? Agora chegou a hora de a gente fazer a ponte, certo? A gente vai dizer assim: tá, legal, você fez o conceitual, aqui você tem o lógico. Existe um conjunto de práticas que a gente recomenda para você pegar o modelo que você desenvolveu conceitual e a partir dele, mapear ele para o modelo lógico, certo? Bom, sim, existe. Essa é a resposta. E é o que a gente vai ver hoje. E ele vale para praticamente qualquer modelo, certo? Só que a gente vai ver para o relacional, que foi o que a gente estudou na aula passada, certo? Então, na verdade, o que eu tenho aqui é: eu estava lá no modelo conceitual, depois a gente estudou o modelo lógico, e agora a gente quer fazer o mapeamento, né? A gente quer pegar o que o cara pensou com o usuário e quer mapear isso para o banco. Quando a gente fala de mapeamento, eu tenho várias possíveis soluções, tá certo? Várias. E aí a gente vai começar a entrar no universo complexo, certo? Por exemplo, eu posso ter conceitualmente modelado meu banco de dados em entidade de relacionamento, na esfera conceitual. E aí eu quero mapear para o modelo relacional, que foi o que a gente viu na aula passada, certo? E eu vou armazenar isso depois fisicamente no banco de dados relacional. Legal. Só que eu também posso ter feito a minha modelagem orientada a objetos, certo? E mais na hora de armazenar, eu quero armazenar no banco de dados relacional e não no banco de dados orientado a objetos. Por que eu faria isso? Por que eu não armazeno num banco de dados orientado a objetos? Ninguém sabe dizer isso? Tu, como é teu nome? Lucas. Por que que eu não armazenaria num banco de dados orientado a objetos? Francisco, você está com a lista backup, não? Você passa a lista backup, que eu esqueci a primária. Por quê? Alguém pode me dizer? Eu quero separar, certo? É verdade. Só que o que a gente foi aprendendo com o tempo? Eu vou mostrar que teve gente que tentou fazer banco de dados orientado a objetos, mas parece, tem várias explicações para não ter dado certo. Uma das possíveis explicações é que o modelo racional, ele realmente é muito bom para fazer, para gerenciar dados. É muito melhor do que trabalhado com objetos. Hoje em dia essa realidade está mudando. Mas essa realidade está mudando em alguns nichos específicos. Não quer dizer que isso vale para tudo, que acabou o modelo racional. Não é isso que está acontecendo. Tem certos nichos, principalmente quem é developer, que quer ficar guardando estado da aplicação, ou quando você precisa de pouca consistência, algumas coisas assim, você usa JSON, você guarda, a gente vai ver isso. Você guarda os objetos, mais ou menos objetos. A gente vai chamar documentos no formato de objetos. Não é bem um banco de dados orientado a objetos, depois a gente vai entender por quê. Então, na verdade, houve tentativas, eu vou mostrar, de criar um banco de dados orientado a objetos, mas não deu muito certo. As pessoas preferiram continuar com o relacional. E por essa razão a gente faz muitas vezes o mapeamento, tá? Isso é bem comum. Também tem banco de dados orientado a objetos. Ah, sim, implementações de ONT. Tem. Se você quiser dizer assim: eu quero usar um banco de dados orientado a objetos, eu sou roots, quero voltar lá para o sonho do pessoal que começou. Tem alguns, sim. Tá? E eles são até bons, assim. Eles não são muito usados, mas eles são bons. E aí, no caso, você armazenaria o objeto dentro do banco. Aí você me diz assim: mas André, o que que seria armazenar um objeto dentro do banco? Ele tenta preservar tudo aquilo que vocês aprenderam em orientação a objeto, inclusive métodos, tá? Então, você consegue, nessas implementações, chamar métodos de um objeto que está dentro do banco lá, por exemplo, tá certo? Tudo vai ser na forma de objetos. Tudo é da forma que vocês aprenderam e vai para o banco, tá? Isso parece legal, mas não deu muito certo. Assim, as pessoas talvez acharam que isso carrega demais, enfim. E você pode, por exemplo, ter herança no banco de dados, enfim, tudo isso. Porque vocês viram que o modelo racional não tem questão de herança,
Certo? Vocês viram herança em entidade e relacionamento. Relacional não tem. O cara pode modelar a entidade relacionamento e mapear para um banco de dados orientado a objeto? Pode. Na verdade, você pode fazer o que você quiser, tá certo? Existe liberdade nesse mundo. Os mapeamentos mais comuns ainda hoje em dia são de entidade relacionamento para relacional e de objeto para relacional, se a gente estiver pensando na esfera relacional. Depois eu vou mostrar para vocês o mapeamento para JSON, mas JSON é quase que só pegar o estado do objeto e guardar. Vocês viram isso no laboratório, não tem muito segredo, tá certo? Esses outros dois, não, eles têm um, eles são mais, eles exigem mais de quem está fazendo, e é isso que a gente vai ver hoje. Então, o que que a gente vai fazer hoje? A gente vai se perguntar assim, olha, cada uma das coisas que a gente aprendeu no modelo conceitual, como elas seriam se a gente quisesse mapear para um banco de dados relacional, certo? Então eu queria agora que vocês, já estamos quase chegando às 9 horas. Eu sei que o estudo na Inglaterra fala que é às 10 que você começa a funcionar, mas vamos tentar dar um shift e tentar começar a funcionar às 9. Eu queria que vocês tentassem participar comigo dessa questão do mapeamento. Tentassem me dizer assim, ó, é assim que mapeia, é assim que mapeia, tá certo? Vamos lá. Entidade regular, que é aquela que a gente viu no modelo de entidade de relacionamento, que é uma entidade, certo? Por exemplo, vamos imaginar essa entidade que a gente viu no modelo de entidade de relacionamento. É um livro com seus atributos. Se vocês estivessem construindo um modelo relacional, que é o que a gente viu na aula passada, como vocês mapeariam a entidade para o modelo relacional? Certo. Então, a entidade viraria uma tabela, certo? Então, uma relação, uma tabela. E os atributos seriam as colunas da relação, certo? E os atributos identificadores seriam convertidos em chave primária. Não sei se vocês lembram, mas no modelo entidade de relacionamento você diz quem é atributo identificador, tá? E esses caras vão virar chave primária, porque o atributo identificador ele tem a mesma propriedade do modelo relacional, eles são únicos, tá? Então, por exemplo, essa entidade, ela viraria esta tabela. Tudo bem? E uma classe? A classe seria. O objeto é a instância, né? É. A classe é a mesma coisa, né? Ele vai virar uma tabela, é a mesma coisa que uma entidade, tá certo? Ele vai virar uma. A classe vai ser traduzida numa relação, que é uma tabela, os atributos vão ser traduzidos nas colunas da relação, tá certo? E a chave primária, e aí a gente tem um desafio, porque no modelo orientado a objetos, não existe o conceito de chave primária, não tem. Então, a gente tem duas opções na hora de fazer o mapeamento, tem duas soluções possíveis. A primeira solução é eu escolher que atributos vão virar a chave primária. Eu quero esse, esse e esse. Então, esses atributos vão virar a chave primária. Tá certo? A outra opção é o que a gente chama de surrogate. O que é um surrogate? Deixa eu ver se eu tenho aqui alguma coisa de surrogate. Não, não tenho. A ideia do surrogate é que eu vou criar um identificador único, meu, que vai identificar unicamente aquele objeto na tabela. Então, por exemplo, eu crio uma coluna que gera um número sequencial, por exemplo. Tá certo? Então, aquela coluna que gera um número sequencial é o um identificador único daquele objeto, de cada tupla na tabela. E aí eu não preciso escolher campo nenhum para ser chave primária, tentando manter uma certa consistência com o modelo orientado a objetos que não tem chave primária. Certo? Só que isso tem vários efeitos colaterais, que vocês vão ver que o modelo relacional é todo baseado em chave. Então, você não criar uma chave, depende muito do que você vai fazer, tá? Tá, então a classe vai virar uma tabela do mesmo jeito que a entidade vai virar uma tabela e você vai escolher os atributos que vão virar chave primária. Então, eu vou mostrar um caso, que é o caso de marcadores de livros, só para a gente ir vendo o problema que a gente vai enfrentar na hora de fazer as tabelas, tá certo?
Então imagine que eu tenho esse cara aí. Esse cara aí é uma entidade que é um marcador de livro, certo? De livro não, desculpa. Marcador de site de internet. Bookmarks, aquele que tem no seu navegador, né? Você quer guardar lá o título do que você está guardando, o endereço. E vamos supor que o sistema ele guarda o número de acessos para depois até fazer recomendação ou tal, certo? Então você tem uma entidade que tem essas três coisas. E nessa forma de representar aí, eu uso a bolinha preta para dizer quem é o atributo identificador, que nesse caso é o título. Tudo bem? Gente, eu estou indo porque eu estou imaginando que vocês estão lembrando das coisas, apesar de ser cedo, né? Se alguém não tiver lembrando ou quiser perguntar, vocês param e perguntam, tá certo? E a classe seria a mesma coisa, só que eu não tenho atributo identificador, tudo bem? Bom, isso seria mapeado para essa tabela, certo? Ok? Os atributos vão virar atributos da tabela, etc. Tá? Vão se preparando, porque... Então agora é exercício número 1, vamos lá. Acorda! Aê! Hora de fazer exercício! Pega o caderno. Eu quero que vocês mapeiem esses dois caretas para o modelo relacional. Certo? Faço o mapeamento desses dois caretas para o modelo relacional.